palavra do Senhor. Fui ensinado que jamais as trevas podem combinar com a luz. Ou nós somos trevas, ou nós somos luz. E apesar de conhecer toda essa verdade, acontece muitas vezes, eu creio que na vida de muitos crentes também, que é aquilo que o diabo joga muitas vezes. Isso aqui não tem problema. Isso aqui também não tem, sabe? E é aquelas coisinhas que nós achamos que Deus não vai requerer de nós, que tem feito o fardo e o jugo de muito crente ficar pesado. É assim que o diabo começa a penetrar e ele vai minando a nossa vida espiritual. Porque, apesar de nascer num lar evangélico e conhecer a palavra do Senhor, por eu não conhecer o mundo, e nada do que tinha no mundo, não saber o que era um baile, o que era um cinema, nada disto, quando eu atingi a idade dos 14 anos, como acontece com muitos jovens, eu achava que eles eram exemplos de pessoas, e achava que eram os meus melhores amigos. Só depois de muito que eu fui descobrir que verdadeiramente amigo é só Jesus. E ali andava com eles, e quando chegava a hora de ir para o culto, eu ia para o culto, eles iam para cinema, para baile, mas durante o dia nos encontrávamos, conversávamos, mas eu esqueci que assim como nós somos instrumento nas mãos de Deus, há muitos que são também instrumentos do diabo. E muitas vezes nós não percebemos porque o diabo coloca uma máscara nessas pessoas, que você acaba acreditando que elas são maravilhosas, e você só percebe realmente que situação elas vivem, qual é a condição da vida delas, quando você entra no mundo delas. E andando com esses jovens, apesar de não serem crentes, certo dia, um deles disse para mim: Ezequiel, como é que você pode ter certeza que realmente lá dentro da igreja onde você vai, Deus está presente realmente e Deus requer tudo isto que você faz? Você não pode fumar, você não pode beber, você não pode fazer isso e aquilo, e você está sendo privado da sua vida. Falou assim: já pensou se um dia você estiver velho, e então você de repente descobrir que tudo aquilo que você ouviu era uma mentira, que a Bíblia era uma mentira? O que é que vai ser da sua vida? Você ver que perdeu a sua mocidade. E aquele jovem dizia para mim, bem preparado pelo diabo mesmo, ele dizia: qual é a prova que você pode me dar que realmente você está servindo a Deus e nós não? Porque se você é feliz, nós também somos. Foi aí que eu comecei a me enganar. Eu estava enxergando a aparência dele. Porque há muitos que, apesar de viver uma vida miserável, você olha na aparência e parece que vai tudo bem. E era isso que eu via na vida deles. Então aquele rapaz, ele disse para mim: por que você não faz um teste com esse Deus, para ver realmente se você serve a um Deus de verdade ou não? E quem sabe, se você descobrir que realmente é um Deus de verdade que você serve, nós também vamos e vamos mudar de vida. E se de repente você descobrir que é a tua mãe, que é porque é crente, tem te apertado e colocado medo em você? E ainda ele disse assim: olha, será que você não está seguindo uma tradição? Porque a tua mãe é crente, você é, porque o pai dela foi, ela também foi. Será que não é como eu, que sou católico? Porque eu sou católico porque minha mãe é, ele dizia. Mas
estava ali, mas eu não conhecia a vida que eles levavam por detrás de mim. Mas lá dentro de mim eu sentia algo diferente, porque cada vez que eles falavam comigo, o diabo ia minando a minha vida espiritual e ia lançando pensamentos, pensamentos dos quais eu não conseguia depois de deixar. Às vezes ia deitar e ficava pensando naquela conversa. E acontece, irmãos, que certo dia eu saí com eles, mas jamais ia nos mesmos lugares que eles. E quando chegou a noite, eu fui para a igreja, e aquela noite tinha chovido muito, havia poucas pessoas na igreja. E eu resolvi então me sentar isolado no último banco, não tinha ninguém perto de mim, e estava o culto sendo dirigido normalmente, mas quando o pastor abriu a Bíblia para começar a trazer a palavra, de repente eu comecei a sentir um arrepio por todo o meu corpo e comecei a escutar uma voz. Aquela voz dizia assim para mim: você vai ouvir a mesma besteira de novo? É a mesma coisa. Olha, ele vai ler em tal lugar assim, assim, assim. Foi dito e feito, irmãos. Porque o pastor tinha aberto a Bíblia e não tinha falado para a igreja ainda. Só que o diabo, como diz, ele veio, tirando o púlpito, olhou, né? E ali ele diz, aí ele falou assim: olha, é a mesma história. Os teus amigos estão lá, ó, se divertindo agora, e você está aí. Você não está vendo que é a mesma coisa sempre? Eu escutando aquela voz, eu comecei a me arrepiar tudo e não sabia que atitude tomar. Quando acabou o culto, eu não tive coragem nem de falar para minha mãe e nem para o pastor. Eu pensei assim: o que é que eles vão realmente pensar de mim? Vão falar que eu estou doido? E eu fiquei quieto, não falei nada. E esse foi um dos grandes erros da minha vida, porque quando começou no outro culto que eu voltei, começou a mesma coisa. O culto estava normal, a mocidade cantava, mas quando abria a palavra para pregar, eu começava a escutar aquela voz. Ninguém escutava, só eu escutava, e escutava mesmo, e às vezes sentia a coisa do meu lado, assim, lado a lado comigo, e não deixava eu colocar a minha atenção na palavra. E aquilo, irmãos, foi me levando numa depressão terrível, e foi começando o diabo mesmo destruir a minha vida espiritual, a ponto de eu já não conseguir orar mais, mas eu não contava para ninguém e guardava aquilo comigo e ia afundando. Muitas pessoas na igreja percebiam a minha diferença, mas eu sempre dando desculpa. E a primeira coisa que eu comecei a fugir foi dos cultos de oração. Era o primeiro lugar que o diabo atingiu na minha vida, porque ele sabe, tirou a oração de um crente, ele praticamente, o crente está derrotado. E ali, irmãos, eu encontrava com aqueles jovens, e era incrível. Certo dia, um deles disse: é, Ezequiel, você está indo para a igreja e está piorando, parece que está piorando de uns tempos para cá. E aí, você já resolveu mesmo fazer aquilo que nós propusemos para você, fazer um teste se Deus está lá? E foi o pior erro que eu poderia fazer na minha vida, era querer fazer um teste com Deus. E eu cheguei para eles, eu falei: mas como vai ser esse teste? Aí eles disseram: olha, sábado você vai sair com a gente e vai fazer tudo aquilo que um crente não pode fazer. E no domingo você vai para a igreja. Agora, se Deus estiver presente lá realmente, de um jeito ou de outro ele vai falar. Então, se falar, o que vai acontecer? Nós vamos estar lá junto, porque aí nós vamos estar nesse barco junto com você. E eu peguei e disse, falei: é uma proposta justa, mas o diabo já tinha cauterizado a minha mente. E quando chegou no sábado, eu saí com eles e fui fazer tudo aquilo que um crente não podia fazer. Eu fui fumar, eu fui beber, eu fui para o cinema, mas
tinha uma coisa diferente, irmãos. Toda vez que eu colocar a mão no copo de bebida, eu sentia o toque do Espírito Santo. Ele dizia para mim, praticamente eu sentia, irmão, estava dizendo não, não. E não me venha dizer o crente quando ele peca que ele não sabia, claro que sabe, porque o Espírito Santo avisa o crente antes. E muitos crentes, irmãos, caem no pecado porque é teimoso, porque realmente é rebelde. E não dá praticamente ouvido quando o Senhor está nos alertando. E ali eu sentia, sabia que o Espírito Santo estava tocando. Mas era aquele teste que eu queria fazer. Peguei, tomei, e tomei mais, e tomei mais, e depois fui fumar, e eu sentia. E depois, quando chegou no domingo, esperei no outro dia, fui para a igreja. Mas eu fui meio desconfiado, mas lá dentro de mim tinha algo. Falei, se Deus me desmascarar esta noite, eu não vou correr não, eu vou lá na frente, vou me humilhar e vou dizer o porquê eu fiz tudo isto. E ali eu estava esperando, o culto começou, a mocidade cantou, e quando chegou na hora da palavra, foi pregada, mas não me disse nada. Irmãos, o diabo é tão astuto, já tinha cauterizado a minha mente, que eu não conseguia mais sentir o toque do Espírito Santo. E ali eu estava ali, naquele momento, quando estava sendo pregado, e o pastor acabou de pregar, e ninguém levantou em oração para falar em nada, aquela voz voltou e disse para mim, está vendo? Eu não disse para você que era um exagero, que era uma boa parte disso mentira. Você não precisa fazer tudo isto. Vai de sábado se divertir, e de domingo você vem para a igreja. E quando acabou o culto, eu saí, me encontrei com aqueles que eu pensava que eram meus amigos, e eles disseram para mim, esse que é o problema, realmente não aconteceu nada. Aí eles falaram, está vendo? Da onde é que a gente está te salvando? Deus se pode. Ali, irmãos, aí começou de sábado fazer as coisas do mundo e no domingo para a igreja. Como não me acontecia nada, estava tudo muito bem, para mim estava maravilhoso. E então aí, já de semana também não ia, aí eu era um crente domingueiro. É igual aqueles crentes que muitas vezes só aparecem de domingo no culto. E estava lá, só domingo lá. Mas já não orava mais, mas tinha algo diferente. Eu estava começando a sentir um vazio aos poucos dentro de mim. Quer dizer que alguma coisa que habitava lá dentro de mim antes e me dava toda a felicidade estava indo embora. Não porque Jesus estava indo embora, eu estava colocando ele para fora. E ali, irmãos, comecei a viver nessa vida, e dentro de pouco tempo, andando com aqueles rapazes e aquelas moças, eu comecei a penetrar no mundo deles, e certo dia eu comecei a olhar e vi que eles precisavam de drogas para ser feliz. Eu vi que eles não tinham paz, nem de dia nem de noite, viviam desconfiados da própria sombra, andavam sempre armados e dispostos a matar, porque estavam numa vida terrível. Aí então eu fui entrando e comecei a ver. E certo dia então eu comecei a olhar para dentro de mim, andando com eles e examinando a minha vida. Eu comecei a lembrar. É quando eu estava firme de verdade com Jesus, eu não precisava nada disso para continuar a ser feliz. Agora eu estou vendo a diferença. Eles, para serem felizes, precisam de droga, precisa realmente de revólver, precisa de tanta coisa triste na vida deles. E eu nunca precisei disto. E ali, irmãos, eu comecei, parece que ao último momento você abre os olhos, eu comecei a enxergar realmente
que eu estava vazio e que eu estava começando a precisar daquelas coisas também. Mas era uma coisa incrível, nas drogas Jesus não deixava eu colocar as mãos de jeito nenhum. Por mais que tentasse, jamais consegui entrar por este caminho. Eles sim faziam isto, e andando com ele, então um certo dia eu olhei, pensei, eu não posso continuar assim, continuar com eles e continuar na igreja, eu tenho que tomar uma decisão. E a decisão que eu tomei foi de ir para a igreja pela última vez na noite de domingo, me despedir de algumas pessoas que eu gostava e nunca mais voltar. Este era o meu plano, e não contei para ninguém, somente eu sabia disto, e Deus. E aquela noite de domingo eu fui para a igreja, era a última noite, e disse, não quero mais nada com Jesus, não quero mais igreja, nada, não importa o que a minha mãe vai pensar. E naquela noite, então, fui para a igreja, estava bem tranquilo, porque nunca acontecia nada comigo, mas é bem diferente, irmãos. Você pode estar na igreja, você pode estar onde for. Enquanto não é Deus que fala com você, você está, às vezes, achando engraçado, você não leva as coisas a sério, mas a hora que Deus se colocar na sua frente e falar com você, você sabe que é Deus falando. Porque Deus, quando começa a falar, irmãos, a gente tem vontade de entrar debaixo da cadeira e dos bancos e ali ficar escondido. Dá vontade de você levantar e se esconder como fez Adão e Eva lá no paraíso. Porque Deus, quando começa a falar, você começa a tremer. Você começa a ser rachado de cima embaixo e não tem como fugir, porque você tem que ouvir o veredito ali. E aquela noite, quando eu fui para a igreja, sentei ali e estava tranquilo e achando até o culto engraçado. E na minha cabeça estava assim, eu pensando, puxa vida, essa turma é tudo bobo. Olha bem, achando aqueles que faziam parte da minha vida tempos atrás, os irmãos, eu achava eles maravilhosos. De um tempo para cá, comecei a achar eles bobos, ignorantes, fanáticos, para ver como é quando o diabo começa a entrar na vida de uma pessoa. E ali, irmãos, estava tudo tranquilo e de repente chegou a mensagem. Aí o pastor disse assim, olha, hoje eu não sinto de eu dar a mensagem, mas é aquele irmão que está nos visitando. E a palavra foi dada para aquele irmão. Ele começou a abrir e começou a pregar sobre Naamã. Começou a falar e no meio da mensagem ele cortou tudo e falou, irmãos, eu preciso dar um recado. O Senhor está dizendo que tem um jovem aqui esta noite que entrou para se despedir dele nesta noite. E ali, irmãos, estava ali aquela palavra vindo. Eu estava tão distraído e quando começou a falar assim, eu comecei a sentir algo que começou a queimar dentro de mim assim. E naquela hora, irmãos, aquela palavra começou a ser dita e dizia assim. Aquele pastor dizia que estava pregando, o Senhor manda te dizer, jovem, você veio para se despedir de umas pessoas que você gosta. É a última noite que você entra na presença do teu Deus. Você quer conhecer o mundo e Ele vai permitir você conhecer o mundo. Mas um dia você vai voltar e vai sentar neste mesmo lugar que hoje você está sentado e não sabe dar valor. Um dia lá fora no mundo você vai ver o que é que o diabo faz, o que é que o mundo tem para você. Você vai estar no mundo, então você vai lembrar que você era feliz na presença de Deus e sentado nessa cadeira dura e não soube dar valor. E ali estava, irmãos, começou a dar e eu comecei a sentir aquela palavra, começou a entrar. E naquela hora eu comecei a ter uma visão, eu via uma labareda de fogo que saía do púlpito e vinha direto até
até mim assim, eu comecei a tremer. E naquela mesma hora veio o diabo de novo e comecei a escutar aquela voz. E o diabo dizia para mim: não, não escuta, não. Levanta, vai embora, chuta tudo isso aqui, vai embora. Eu queria, mas eu não conseguia. Minhas pernas ficaram travadas na cadeira. Deus estava falando e eu tinha que ouvir tudo. E aí, irmão, engraçado que eu até respondia para o diabo. Eu dizia: mas não consigo, não consigo. Irmãos, e olha que o inimigo estava tentando me ajudar para ir dali para sair correndo e não conseguia, porque Deus está falando, tem que ouvir. Saí aquela noite e não voltei mais para a igreja. Mas eu sabia que era Deus que tinha falado comigo, tinha uma sentença em cima de mim e cedo ou tarde iria se cumprir. Eu saí, não voltei mais para a igreja, continuei a andar com aquelas pessoas, mas aquela profecia estava dentro do meu coração. Eu queria esquecer e eu não conseguia esquecer. Eu ia deitar muitas vezes à noite e começava a lembrar. E aí eu começava a olhar a condição que eu já estava e não conseguia, mesmo que tentasse voltar para trás. Tanto é que certo dia eu quis largar tudo, mas eu não tive força, porque você está dentro de um poço. É mais ou menos assim para você. Quando conhece a palavra de Deus e começa a ouvir o diabo, ele te dá uma corda, e ele dá aquela corda para você se segurar, e você se sente, acha que não tem problema nenhum, pode ir pegando que aquela corda nunca vai quebrar. Então, quando o diabo vê que você está lá no fundo do poço, ele puxa a corda e você não tem mais como sair. Ali você fica, e pela misericórdia de Deus, muitos conseguem sair e outros não conseguem voltar mais para o Senhor. E ali, irmãos, entrei naquele mundo e comecei a ver realmente como eles eram terríveis. E ele dizia: é Ezequiel, Deus não está em nenhum lugar, você viu? O negócio é viver hoje, quem entrar na nossa frente, nós temos que judiar mesmo, não sei o quê. Eu comecei a ver e eu não conseguia concordar com aquilo, mas como falar ao contrário se eu já tinha sido laçado? E minha mãe, então, ao ver a minha condição, ela sabia que eu iria começar a matar pessoas ou iria aparecer morto, porque volta e meia a polícia cercava todas as pessoas que andavam comigo e era de volta e meia. Qual era a minha intenção? E mudamos para aquele sítio. E eu deixei tudo marcado com os meus amigos. E quando foi chegando perto do dia de eu fazer as minhas malas e vim embora para São Paulo, eu estava muito contente. Faltava 2, 3 dias. Então meu pai e minha mãe, na simplicidade deles, pensava de ver eu contente, que eu tinha me acostumado com aquele lugar. E acontece, irmãos, que eu estava tão contente. E naquele sítio havia uma lagoa e tinha umas carpas que estavam desovando e elas estavam nadando muito na flor da água. E eu resolvi fisgar um daqueles peixes, dei para minha mãe fazer. E eu estava com aquele peixe, irmãos, na boca quando eu me senti mal. Mas foi um mal-estar assim, durou uns 3, 4 minutos e passou. Eu sei que não era nada. Mas acontece que Deus sabia que faltava uns 2 dias para mim, fui vir e ir embora. Então Deus começou a colocar o plano dele na minha vida ali. Comi aquele peixe, irmão, saí com minha mãe e fui fazer uma compra 3 quilômetros daquele peixe. Para aí eu fui muito bem, mas na hora de voltar, no meio do caminho, eu comecei a sentir uma moleza tão grande. E de repente começou a levantar uma dor no meu corpo, por todo o corpo, e eu já não consegui andar, firmar os meus passos para andar. E com muita dificuldade eu cheguei em casa, pensei que era um mal-estar, pensei comigo: vou deitar e amanhã eu acordo melhor. Eu estava enganado, porque eu iria deitar aquela noite e só iria levantar depois de quase 4 anos daquela cama. E quando amanheceu no outro dia, irmão, já não havia mais só aquela dor, uma febre terrível no meu corpo,
e uma mancha nas minhas costas. E comecei a piorar de uma maneira tão terrível que eu já estava gritando na cama. E colocaram num carro ali e me levaram para a cidade. O médico me deixou umas 2 horas em observação e tentando cortar uma febre, aquela febre que estava subindo e ela não cedia. E quando ela chegou a 40 graus, o médico falou, olha, e está subindo, falou, vai dar uma convulsão cerebral nele a qualquer momento. Já tentamos cortar de todas as formas com essas injeções e não conseguimos. A única salvação dele é vocês irem para São Paulo. Ele vai agora entrar nessa ambulância, a senhora acompanha ele, e à noite vocês vão estar chegando lá, e lá eles vão ter um recurso melhor. Me colocaram, irmãos, naquela ambulância, e ali naquela ambulância eu fui piorando durante a viagem. Quando chegamos aqui em São Paulo, a ambulância me deixou no pronto-socorro do Tatuapé. Ali veio os médicos me examinar e disseram à minha mãe, olha, aqui também não temos como ajudar ele, porque aqui é para quem toma tiro, facada, mas ele vai direto para a Santa Casa e lá haverá um médico esperando ele. Quando chegamos, irmãos, na Santa Casa, o médico disse para minha mãe, olha, esta noite ele vai ficar, amanhã a senhora volta. E durante aquela noite, irmãos, 2 enfermeiras tentando cortar aquela febre minha com injeções e tudo mais, e não conseguia cortar, e eu gritava desesperado, às vezes eu saía fora de si, para os irmãos verem que como a injeção não funcionava, e já tinha passado para 41 a febre, eu comecei já a sair fora de mim, e o médico falou, já começou a dar convulsão cerebral, falou, de um jeito ou de outro ele vai morrer, vamos tentar salvar ele. Aí me colocaram numa cama, irmãos, especial, e debaixo dessa cama assim, colocaram barras de gelo. E então eu deitava ali, então aquelas barras de gelo era para puxar febre de uma vez. Se não funcionasse, também eu iria morrer de pneumonia. E naquela hora, irmãos, colocaram aquelas barras de gelo, colocaram aqueles plásticos em cima, colocaram eu deitado ali, depois de meia hora a febre começou a ceder. Mas aí já era 7 horas da manhã. E quando eu abri os olhos, as 2 enfermeiras disse, olha, seja o que for, Ezequiel, o que estiver no seu corpo deve ser algo terrível, porque você a noite inteira deu o maior trabalho para nós aqui, esses 2 baldes de água, olha que saiu de febre do seu corpo. E na hora que o médico chegou, irmãos, ele disse, aguardou minha mãe chegar e disse à minha mãe, olha, não sabemos o que ele tem ainda. A senhora vai para casa, ele vai continuar internado. Quando soubermos o que ele tem, vamos mandar chamar a senhora. E naquela Santa Casa, irmãos, eu fiquei 15 dias. Mas durante aqueles 15 dias, aquela febre ia e voltava. Só que aí havia só uma mancha nas minhas costas e começou a se multiplicar em muitas manchas. E em cima daquelas manchas começou a levantar bolhas. E naquelas bolhas começou a levantar feridas terríveis, ficava em carne viva e queimava, e eu ficava desesperado, eu gritava e não podia encostar nada ali, e eu fui começando a perder o apetite, começou a travar o meu maxilar e eu já não conseguia mais me alimentar direito. E no final de 15 dias sofrendo e pior ainda, mandaram chamar minha mãe e levaram a mim e a ela numa sala, havia uma junta médica. E um dos médicos se levantou e disse para ela, a senhora tem 2 alternativas. Falou, a senhora pode se despedir do seu filho aqui e agora e nunca mais vai ver ele, ou pode acompanhar ele para onde ele vai. Mas lá onde ele vai também a senhora não poderá mais ver ele, porque o seu filho está leproso da cabeça aos pés. E a lepra que ele tem é tão terrível que aonde ele encosta, ele está contaminando tudo. E o engraçado é que nós damos remédios de lepra para ele e não funciona no corpo dele. Damos injeção e não funciona, é uma coisa terrível. Parece que é um novo tipo de bacilo. E ali, irmãos, me colocaram naquela ambulância e minha mãe me acompanhando. Quando eu olhei, eu estava entrando numa fazenda. E se é que poderia chamar aquilo de hospital,
estava lá aqueles dois galpões bem grandes lá no meio daquele mato, e quando chegamos na porta daquele hospital, o motorista da ambulância disse: olha, Ezequiel, você jamais tenta fugir daqui de noite, porque todos aqueles cachorros que estão presos no canil, exatamente às 7 horas da noite eles são soltos. Se algum leproso tentar fugir, certamente vai morrer. É melhor que morra um de vocês do que vocês tentem fugir daqui e contamine milhares de pessoas no meio da sociedade. E ele dizia: e esse outro hospital que está aqui do lado é do fogo selvagem. Ali o motorista ficou aguardando o médico saiu para fora e o médico falou para minha mãe: olha, a senhora pode se despedir do seu filho. Ali eu comecei a chorar, mas eu não sabia se eu chorava porque eu nunca mais iria ver a minha mãe, ou se porque eu iria entrar naquele lugar e não iria sair nunca mais. E quando eu estava ali, o médico disse: Ezequiel, você tem duas alternativas. Você pode entrar pela porta do fundo ou você pode entrar por a porta principal. A grande diferença é que se você entrar pelas portas do fundo, você vai evitar de ver agora, dentro dos quartos, qual vai ser o seu futuro aqui dentro daqui a alguns meses. Mas se você entrar por esta porta principal, você vai ver neste momento como é que você vai ficar daqui a alguns meses. Você vai ver dentro dos quartos. E o médico dizia: Ezequiel, pelos relatórios que chegou nas minhas mãos, a partir do momento que foi descoberta a sua enfermidade, você tem no máximo 1 ano de vida. E ele disse: o máximo que nós vamos poder fazer é ajudar você a morrer sem dor. Falou assim, o mais calmo possível, porque infelizmente eu não vou te enganar. Não tem cura, Ezequiel, e tem mais. Você ganhou um presente dobrado, porque você não vai poder ter ninguém ao teu lado, nenhum outro leproso. A tua lepra é desconhecida, é pior do que a deles. Eles vão morrer daqui 8, 9 meses também igual você. Mas tem uma coisa, você vai para o isolamento total. Você vai para um corredor, ali onde não tem quase ninguém naquele isolamento. Você vai ficar sozinho num quarto e lá você vai passar os seus dias. E ali, irmãos, eu falei para o médico, falei: doutor, eu prefiro por esta porta principal. Ele disse: é, Ezequiel, eu esperava você xingar, você blasfemar contra tudo que pode existir, porque cada vez que nós dissemos que a pessoa tem isto de vida, tem esta doença, a pessoa se revolta de uma tal maneira que parece um bicho. E eu disse para ele, falei: doutor, eu não quero fazer nada disto. E ele dizia: é, eu estou até impressionado com isto, de ver você tão jovem. Mas ele falou: você está preparado? Falei: vamos, doutor. E quando eu comecei, irmãos, a entrar por aquele corredor, que ele fechou aquela porta e minha mãe ficou do outro lado, parece que um pedaço de mim ficou lá fora já. E ali, quando eu comecei a andar por aquele corredor, não eram luzes como esta, irmãos, eram umas luzes vermelhadas, bem fraquinhas, porque o leproso não pode ter uma luz desta em cima dele. Hoje em dia, existem 5 tipos de lepras. Para 3 tipos de lepra, a medicina achou não a cura, mas sim o prolongar em 20, 25 anos a vida da pessoa, que são certos remédios, mas ainda existe um tipo de lepra, e que era o meu tipo, que assim eles diziam, que até hoje não tem cura. Então não podia ter essas luzes em cima, porque o leproso ele poderia ficar cego na hora por causa das drogas que era colocada no corpo dele todos os dias. E quando eu comecei a andar por aquele corredor, irmãos, eu comecei a sentir um cheiro muito terrível. E naquela hora o médico disse para mim: é cheiro de carne podre, Ezequiel. É cheiro da própria doença, e por mais que tentamos, não há como evitar.
ele dizia: engraçado, sofre vocês e sofre nós, e eu nem sei porque eu trabalho num lugar desse. Ele dizia para você: se você quer saber, eu já não tenho nem mais sentimentos, eu não consigo nem tratar a minha esposa e os meus filhos com o sentimento que eu deveria, por ver tanto sofrimento nesse lugar, foi acabando todo o meu sentimento. E ele dizia: Ezequiel, é melhor você não olhar para os quartos, irmãos, mas eu comecei a andar por aquele corredor e comecei a olhar. E dentro daqueles quartos eu comecei a ver as cenas horríveis. Eu comecei a ver pessoas sem pernas, pessoas sem braços, sem nariz, sem os olhos, pessoas completamente deformadas. Olhei no quarto e eu vi uma moça, não tinha as duas pernas, não tinha os dois braços, não tinha os dois olhos, estava tudo destruído, a cara, um pedaço de carne esperando o momento de partir. Ali eu via pessoas gritando, chorando, se lamentando. Eu via pessoas clamando. Naquele lugar, irmãos, eu via pessoas clamando naqueles quartos a Deus, pessoas clamando a Jesus, pessoas clamando ao diabo, pessoas clamando a Aparecida, pessoas clamando a tudo que vocês podem imaginar, para ficarem livres das dores terríveis que eles sentiam, porque a doença vai destruindo por dentro. Ali eu vi uma mulher, ela chorava e gritava e dizia: eu preciso sair daqui, porque eu tenho uma filha de 4 meses e eu preciso amamentar. E o médico dizia: cala sua boca, porque sua filha já deve ter outra amamentando, porque a senhora não pode sair daqui, está sabendo. Ali eu via um jovem gritando porque queria, ele estava no estágio final da doença, estava ali com algumas horas só de vida e queria ver a mãe e o pai pela última vez e não podia ver, e não podia entrar. E ali, irmãos, era gente que chorava, pessoas que gritavam, pessoas desesperadas. E eu comecei a ser empurrado e o médico disse: eu te avisei, Ezequiel, agora você vai em frente. Eu comecei a chorar e ele dizia: vai em frente. Ele ia me empurrando e daqui um pouco eu cheguei num quarto aonde era o isolamento, aonde estava longe daquele outro lugar. E quando eu entrei ali dentro, ele falou: exatamente, só tem uma cama, a única coisa que tem aqui dentro, que é para você não tentar se matar. Mas eu disse: doutor, eu não pretendo. Ele falou: mas quando você estiver na situação deles, você vai preferir a morte. Mas acontece que os lençóis e tudo aqui é feito para aguentar 10 quilos. Não adianta querer se enforcar porque não consegue. E ele disse: e demais, quando você estiver no estágio final da doença, então as enfermeiras e nós estaremos mais perto de você. Mas haverá dias que você vai ficar 4, 5 dias sem aparecer um médico ou enfermeira. E você vai pedir remédio e não vamos dar, porque nós vamos saber que se o seu corpo acostumar com o remédio, você então vai sofrer muito mais do que agora. E quando, irmãos, eu entrei naquele quarto escuro, com o passar do tempo ali dentro, eu já não sabia mais quando era dia, se era noite. Eu não sabia quando era segunda, quando era domingo, porque de tantas drogas, de tantas coisas, eu fui, às vezes eu saía fora de mim assim. Eu dormia às vezes e não pensava que estava dormindo 2 horas e tinha dormido 2 dias direto e acordava, então não sabia nada com nada. Para os irmãos terem uma ideia, ali dentro, com alguns meses, de 75 quilos eu vim para 20 quilos. E aonde havia aquelas bolhas que tinha ficado, aquelas feridas, a doença, ela começou a comer, irmãos. Que nas minhas pernas ela varou de um lado para o outro. Ela comeu nervos, comeu veias, comeu tudo, varava de um lado para o outro. Nas minhas costas ela comeu tanto a doença que olhava assim, via meus pulmões trabalhando assim. Minhas mãos começou entrar numa situação terrível também, começou a atrofiar, começou meu rosto, meu nariz, minha boca, ela começou a comer. Então eu começava no desespero, mas
No começo da doença ainda, irmãos, a primeira coisa que a doença faz, ela tira a sensibilidade. Então, tanto faz você colocar as mãos no fogo ou na água, é a mesma coisa. Tanto é que às vezes eu queria sentir as coisas, eu colocava a mão, não sentia, eu ficava revoltado. Eu colocava o meu pé para sentir o chão, eu não conseguia. Tanto é que às vezes ia para o banheiro, voltava, o chinelo ficava no meio do corredor e só percebia quando eu sentava que eu ia deitar na cama e que o chinelo não estava no pé. Ali, irmãos, a gente via cenas terríveis e conforme vai passando, ela vai fechando a sua boca e você não consegue mais se alimentar. E aquela febre que não se aparta um minuto do seu corpo, é dia e noite, dia e noite. Então, às vezes, eu vi os leprosos gritarem que tinha bicho comendo por dentro do corpo deles. Mas o médico dizia, não é Ezequiel, é o bacilo que está atacando a parte nervosa do corpo deles, está destruindo o sistema nervoso. Então é o momento final da doença. Então eles começam a gritar, pensa que tem bichos. E às vezes, irmãos, eu olhava pela fresta e via lá longe o leproso no desespero, ele saía pelo corredor gritando e ele tacava o dente em cima assim da ferida e arrancava pedaço na boca. E não estou brincando, Deus sabe que eu não estou mentindo, irmãos. Ficava com pedaço da própria carne na boca, aquela sangueira e os médicos em cima, correndo desesperado. Às vezes vinha o médico com uma agulha e ele começava a cutucar no dedo dos leprosos. Está doendo aqui? O leproso dizia não. E aqui está doendo? Não. E aqui? Ah, aqui está. Ele dizia, fecha os olhos. Eles pegavam uma tesoura cirúrgica, irmãos, e cortava a sangue frio os dedos do leproso ali na hora. E o leproso não sentia dor porque já estava tudo destruído por dentro, porque já estava podre. Havia o segundo andar e nenhum leproso jamais queria subir lá em cima, porque toda vez que um leproso subia, ou ele descia sem as pernas, ou ele descia sem os braços, sem os olhos, porque eles amputavam por causa da doença. Então, irmãos, eu olhava aquilo, e quantas noites eu virava para a parede, eu chorava desesperado. E teve o tempo que eu já não me alimentava mais, somente as drogas abaixo de Deus mantendo a minha vida. E é a ponto de eu já não poder mais colocar roupa no corpo e nem lençóis. Tive que ser colocado numa cama especial, praticamente quase sem roupa. E ali, irmãos, às vezes a gente via, chegava aqueles caminhões lotados com folhas de bananeira. Levava uma parte para o Hospital do Fogo Selvagem, outra parte para nós, para os leprosos poder deitar em cima para não grudar, que a folha de bananeira não gruda. E quantas vezes eles faziam essas campanhas que os irmãos via, pedia saquinhos de leite, era para o Hospital do Fogo Selvagem, para os leprosos, para não grudar no corpo. Então, no Hospital do Fogo Selvagem, às vezes eu olhava por uma fresta e justamente a piscina deles estava quase de frente para o meu quarto. Então eles ficavam uma hora dentro da água e meia hora fora, porque queimava. Então eles têm uma piscina para eles. Então ali, irmãos, às vezes eu desesperado, eu chorava naquele quarto. E o mais triste é de você olhar e você está lutando e você não quer morrer. Você quer viver, mas acontece que a doença ela vai destruindo. E ali você está olhando e você sabe que a morte ela vai chegar e ela está chegando. E não adianta você querer fugir. E então ali despedaçava o meu coração quando eu olhava. 7, 8, 9, 10, 11 caixões por dia passava no meu corredor. Porque o leproso, quando morria, ele trancava o quarto e esperava chegar a noite para depois eles já tirarem no caixão o corpo do leproso e levar direto para o cemitério. E às vezes eu ficava olhando os caixões e ia passando assim,
Eu virava para o lado da parede, eu chorava, me desesperava. Eu queria, às vezes você pode dizer, mas como, porque você não buscava Deus? Pois o diabo tinha tido ordem de Deus para cauterizar a minha mente. O sofrimento, irmão, é tão grande, acredite, que eu não conseguia lembrar de nada. Eu não conseguia lembrar de nada, já era tudo permitido por Deus. Eu estava naquele sofrimento terrível, e o mais duro é você estar num lugar daquele. Praticamente com 20 quilos, entrando no estágio final da doença, a doença já aniquilou o rosto, o nariz, já aniquilou a perna, as mãos e tudo aquilo, aquele cheiro terrível do seu próprio corpo e você não pode fazer nada. E quantas vezes, irmãos, não é brincadeira, esse bife que nós comemos em casa, quantas vezes chegava aquilo, 200, 300 quilos no hospital, porque eles colocavam em cima da doença, e no outro dia não tinha mais aquele bife, era para segurar um pouco, para que a carne do leproso não fosse destruído com tanta velocidade como era destruído. Então, ali diante de tudo aquilo, irmão, a gente olhava e via o que acontecia quando subia lá em cima, ele amputava e fazia tantas coisas. E diante de todo aquele sofrimento, dentro daquele quarto, o que eu consigo... a vida do outro lado da sepultura... E eu não tinha certeza o que seria da minha vida. E o mais terrível, eu queria ver a minha mãe e meu pai, não podia. Há quantas vezes eu queria o consolo realmente só de poder conversar um pouco e não podia conversar. Não tinha ninguém para consolar, irmão. E o mais terrível é você ter que enfrentar a morte sozinho e sem ninguém. É por isso que às vezes... a gente vê, irmão, o que acontece. E às vezes, naquele lugar, irmão, quando eu comecei a entrar no estágio final da doença, ali, os médicos correndo para tentar me salvar, eu já comecei a cortar o testemunho por causa do horário, irmão. Entrando ali praticamente no estágio final, eu comecei a querer entrar em estado de coma, e os médicos tudo ali em cima de mim, e tentando me salvar, mas praticamente eu fechei os olhos, e já não estava praticamente mais consciente assim como eu estou aqui, somente trabalhando, mas já tinha fechado os olhos. Aí eu comecei a sentir, quando o espírito da gente quer sair, eu comecei a sentir que o meu espírito queria sair, e os médicos em cima, e eu naquele desespero, e naquele momento então, eu comecei a escutar uma gargalhada. E naquela hora que eu comecei a escutar aquela gargalhada, com tudo aquilo acontecendo, irmão, eu escutei aquela voz que disse: eu sou Lúcifer, eu vim para te buscar. Aí ele disse: sou eu mesmo que te tirei da igreja. Ah, sou eu mesmo que usei aquelas pessoas. Ele disse assim: seu miserável, dentro de alguns minutos você vai ser meu. E aí é onde o diabo cometeu o pior erro da vida dele, irmão. Ele não esperou o momento. E naquela hora ele falou: olha, não fica triste, porque olha para onde você vai. E naquela hora, irmão, se abriu diante de mim aquela visão, eu comecei a ver o Hades, e lá dentro eu comecei a ver milhões e milhões de pessoas sofrendo em desespero, e ele dizia: olha bem que você vai conhecer. E lá dentro eu comecei a olhar e vi duas, três pessoas da minha igreja, que eram crentes, e que na minha concepção tinham sido salvos. Era dois jovens e uma irmã, e aquelas pessoas, eu pensando lá, quando antes de acontecer tudo comigo, que eu estava firme na igreja, pensando...
pensei que tinha sido salvo, e naquela hora eu olhei, ouvi as três lá dentro sofrendo daquele jeito. Ele disse: como se enganam vocês, hein? Pensa, ele dizia que vocês vão para o céu, assim é. Falou: eu vou para o lago de fogo, mas vocês vão comigo. Aí dizia: sabe por que ela está aqui junto comigo? Porque ela mentia nas profecias. E por causa dela muitas almas se perderam. E dizia: sabe por que aquelas duas jovens estão aqui? É porque elas viviam fazendo as coisas escondidas. E elas achavam que não tinha problema. Estão aqui comigo. Aí, irmão, ele falou: olha mais que você vai conhecer mais gente. E comecei a ver e daquelas moças. Ele disse: exatamente, enquanto você esteve internado aqui, eu matei ele já. Porque eles eram meus, e os que são meus eu conheço. E ele dizia: mas aqueles que não são meus, eles podem estar no mundo do jeito que for. Eu não consigo matar, porque eu sei que cedo ou tarde é daquele lá de cima. E ali, irmão, olha, irmão, ele mesmo dizia: aqueles que são daquele lá de cima têm uma marca que eu conheço. Ali, naquela condição, irmão, ele dizendo: aquela lá eu matei, olha, de um jeito. Aquele lá se jogou no viaduto. Aqueles dois lá, ó, a polícia matou. Fui eu. Eu só usei eles e eles já estão aí. Falou: só você vai com eles, irmão. Eu via, era um fogo, mas um fogo, sabe, escuro. Você praticamente não enxerga. Mas as pessoas, elas gemem desesperada. Elas gemem, gemem desesperada, e aquele sofrimento terrível. E naquele mesmo momento, irmão, que eu vi naquela condição, naquele momento depois, eu já estou cortando testemunho, irmão, porque nesse momento já fazia praticamente 3 anos que eu estava. Então, quer dizer, vinha médicos, às vezes, do Canadá, dos Estados Unidos, fazer conferência de dermatologia em São Paulo, e eram chamados para ver a minha causa. E quantas vezes queriam conversar comigo e eu não conseguia conversar. Então, às vezes, eles iam estar morrendo mesmo. Chegava um, tirava um pedacinho. Outro tirava um pedacinho, dizia que ia levar para estudar. Então eles não se conformavam que eu era o único leproso, 3 anos praticamente no lugar daquele, e não tinha morrido, estava daquele jeito e não morria. E quantas vezes, irmão, médico pensava que eu não estava escutando, e eu estava escutando. E diante de tudo isso, ali, irmão, com o inimigo daquele jeito, eu no momento final da minha vida, depois de tudo aquele tempo, pela primeira vez em 3 anos, eu me lembrei de Deus. No momento final de eu partir para o outro lado e para o Hades, naquela hora, eu me lembrei de Deus. E o que me fez lembrar de Deus, irmão, foi que na hora que ele começou a mostrar aquela visão e para o lugar que eu ia diante de instantes, e os médicos não sabiam o que estava se passando, ele estava ali tentando me salvar. Naquele mesmo momento eu comecei a ter uma visão, outra visão diferente. Eu comecei a ver no alto, assim, de uma montanha bem reluzente, uma igreja. E dentro daquela igreja havia milhares e milhares de homens. Mas era uma beleza muito grande que eles tinham. Eu, de repente, olhei e não via mulheres. E eles tinham um instrumento nas mãos que não existe aqui na Terra. E só depois de muito tempo que eu fui entender que era anjos de Deus que eu estava vendo. Então, quando eu tive aquela visão também, naquela hora eu me lembrei de Deus. Aí eu caí em mim naquele momento final, irmão, que eu falei: eu não posso morrer desse jeito. Ali naquele momento a minha consciência ali por segundos ela voltou,
E eu falei, não posso morrer desse jeito. Eu falei, Jesus, eu sei para onde está, eu estou indo e eu sei o porquê eu estou indo. Só que naquela hora eu falei, Senhor, mas lembra daquela profecia? E naquela hora eu falei, Senhor, não me importa, a única coisa que eu quero é certeza da salvação, se há esperança de salvação para mim, agora, Senhor, me dê um sinal, porque eu não vou ter medo. E naquela hora, irmão, é coisa incrível. A pessoa, quando ela é salva por Deus, que ela vai partir, ela sente que ela está levada para cima. Mas quando ela pertence ao inimigo, o diabo começa a puxar para baixo. Você sente que vai passar assim, ó, pela cama, pelo chão e vai embora. E eu senti aquela coisa horrível do meu lado, querendo me puxar para baixo. E naquele momento eu fazendo aquela oração, e no momento que eu estava, irmão, olha como Deus, ele conhece o que o ser humano pensa até na hora da morte. Naquela hora que eu falei, Senhor, se há mesmo, e eu posso ainda ter salvação, Senhor, me perdoa. Mas, irmão, só na mente falando isso, porque não tinha jeito. Eu falei, Senhor, me dê um sinal. E naquela hora, irmão, que eu estava ainda pensando, eu comecei a escutar uma outra voz. Mas ali era a voz do Senhor pela primeira vez. E essa voz eu nunca vou esquecer na minha vida. Aquela hora, irmãos, eu comecei a escutar uma voz. E com todo aquele ave vendo o inimigo do lado, eu comecei a escutar uma voz que disse assim: a ti eu te digo que por amor à tua mãe que é minha serva, e pelo meu povo que está orando e jejuando por ti, eu vou te dar a vida de volta. Irmão, se ali o Senhor dizia, mas lembra bem que não há por causa de você, é por causa da oração do meu povo e de tua mãe que tem chorado. E ali, irmãos, o Senhor dizia para mim, mas para você sair deste lugar, você terá que provar que me ama. O diabo já quis te levar, mas eu estou repreendendo ele. Mas ele vai vir de uma outra forma, com uma outra proposta para poder te levar. Mas lembra que ele é mentiroso. Se você aceitar o que ele vai te oferecer, você perde a salvação. E ele vai te oferecer através de uma tia tua, que aonde ninguém pode entrar aqui dentro, ela vai entrar. É porque, irmãos, parte da minha família é crente, e a outra parte é tudo macumbeiro. Mas não é macumbeirinho, pé de chinelo não, viu, irmão? É macumbeiros que fazem um trabalho de macumba de manhã à tarde, eles têm a resposta para matar uma pessoa. E acontece que essa tia minha é a grande líder, né? E naquele momento, irmão, ela não ia perder essa oportunidade de querer se vingar muitas vezes, quando ela dizia para minha mãe, ah, que o Deus que a minha mãe servia não era o verdadeiro. Então ali estava a oportunidade para ela querer confirmar. Só que o Senhor já tinha me avisado. Ali, irmãos, eu comecei a voltar a si. Quando eu comecei a voltar a si, aí eu não sei quantos dias passou. Aí eu estava naquela situação, a única coisa que tinha melhorado é que a febre de 3 anos tinha ido embora. Então eu estava mais tranquilo, mas nem melhorava e nem piorava. Passou alguns dias, creio eu, estou lá deitado naquele quarto escuro, eu escuto aquele barulho de salto alto. E naquele momento eu vejo ela chegar perto da minha cama e ela disse, Ezequiel, quem diz que ninguém entra aqui? Os meus guias abriram o caminho para mim entrar.
E aqui eu consegui entrar, me permitiram entrar, porque quem falou por mim lá com o diretor do hospital foi o meu guia. E falou, e eu estou aqui com uma proposta para você. Eu quero te dizer que grande amor Deus tem por você, hein? Você pecou e olha a forma que Ele te deixa. E aí ela dizia, olha, o Deus da sua mãe deve ser bem surdo, porque eu vi ela, eu vi a tua mãe, sabe, esses dias, e eu notei uma coisa nela, ela estava indo para a igreja com a cabeça baixa, sabe? Mas eu notei uma coisa na hora que eu conversei com ela, e eu estava debochando dela mesmo. Eu olhei e eu vi nos joelhos dela, estava cheio de ferida. Mas eu acho que é de passar as noites orando para um Deus que não escuta, né? Ela pensou que ela estava dando. Ela pensou que estava dando o xeque-mate ali, mas não sabia que Deus seguimos a autorização. Você vai morrer mesmo, para você ver como os meus guias podem te ajudar. Você é muito importante para eles disseram para mim, por isso eles querem te curar. Olha, tem um carro aí, nós vamos te levar. Irmãos, daquele jeito, podre daquele jeito, me embrulharam lá nos lençol e me levaram para um carro. Com autorização lá do hospital, e me colocaram num carro, foram. E quando eu olhei, de repente estava entrando num terreiro de macumba. E ali havia uma sessão especial somente para mim. Aí naquele momento, o primeiro pai de santo incorporado com um dos guias dele lá, que é aqueles demônios, levantou e veio e disse para mim, é, eu digo que você é importante para mim. Aquele lá de cima, quer dizer, ele jamais chama Deus de Deus, não é? Aquele lá de cima, sabe? Ó, ele falhou. Mas eu não vou falhar, porque eu quero você. Se ele te deixou, eu não vou te deixar. Depois que eu te curar, você vai fazer um pacto comigo, vai renunciar a ele, e você vai ver, você vai ser rico, você vai ter poder, e vai ser muito importante para mim. Aí ele falou, agora você vai ver meu poder. Aí ele fez um círculo em volta de mim de pólvora, tacou fogo, olhou. Aí ele pegou uma bacia prática cheia de pipoca, jogou na minha cabeça, foi jogando, e ele ia dizendo, pegam, dizia para aquelas mulheres que estivessem de branco, pega cada grão de pipoca e não deixa se perder, vai colocando de volta na bacia. Aí ele pediu um punhal, aí ele falou assim, viram a cabeça dele para trás. Aí uma pessoa lá virou a minha cabeça, eu olhei, aí ele pegou o punhal, e começou a fincar no meu calcanhar e foi empurrando-no. Quando eu olhei, tinha varado no dedão do pé. Aí ele disse, está vendo o meu poder? Está aí, ó, enfinquei tudo esse punhal e não saiu uma gota de sangue e você não sentiu dor. Mas quando eu quero, olha o que acontece. Aí ele puxou. Quando ele puxou, começou a sair aquela sangueira e ele dizia, pega o sangue dele também, não deixa perder. Aí disse para os pais de santo, agora pega o sangue, cinzela vermelha, branca, e vocês pegam esse punhal e essa bacia cheia de pipoca, eu quero vocês antes da meia-noite, antes que entre a linha da esquerda, eu quero vocês no cemitério da Vila Formosa, e eu quero vocês lá no meio daquele cruzeiro. Quantos dos irmãos conhecem o cruzeiro do cemitério lá? Os irmãos viu, né, que aquilo lá tem quase uns 20 metros de altura. E falou, eu quero vocês lá e eu vou estar lá esperando e faz o trabalho. Só que é vida por vida, o demônio dizia para o pai de santo. Não deixa ninguém virar as costas depois que o trabalho tiver feito. A responsabilidade de vocês. Quando chegamos naquele cemitério, irmãos, entramos lá dentro e quando chegamos naquele cruzeiro, às 9 horas da noite, começaram a fazer o trabalho, colocaram aquela bacia prática de pipoca ali, enfincaram o punhal no meio,
começaram a acender velas em volta, começaram a fazer mais coisas. Quando o trabalho estava completamente feito, os pais de santo falou: agora todo mundo sai de costa. Só que ninguém, irmãos, ele dizia, ninguém vire para trás mais, hein? Só que eles tomaram conta de todos os meus parentes, de outros que estavam junto ali. Só que esqueceram de mim, quer dizer, esse está morrendo, não precisa se preocupar. Só que estava lá dentro de mim, falei, Jesus, eu não tenho nada a perder, eu vou virar para trás. E ele, com a maior preocupação com todo mundo, irmãos, com todo mundo, esqueceu de mim. Mas, aí eu estava sendo carregado, quando eles afastaram os 50 metros, eu virei a cabeça para trás e olhei. O fogo daquela cela estava da altura daquele cruzeiro de quase 20 metros, que é impossível uma vela fazer fogo dessa altura, certo? E no meio daquele fogo, eu olhei e eu vi o demônio. Ele estava sapateando, sorrindo, em cima daquele sangue e da pipoca que foi oferecido, mas não era rabo de chifre, igual eles enganam os tontos por aí, por dentro dos terreiros de Macumba. E eu sei que engana, irmãos, porque minha família é disso, e a vida inteira eles sempre conversaram comigo sobre essas coisas. Então ali eu olhei e eu vi praticamente um anjo, mas era uma beleza tão tremenda, irmãos. Era uma beleza, não é glória a Deus não, irmã, o diabo é terrível, né? Não vamos dar glória a Deus para o nosso inimigo não, senão... E ele tinha ali, naquele momento, irmãos, eu vi como ele era. Como ele era. Se nem os pais de santo vê como ele é na verdade, ele engana os pais de santo. Mas acontece que ali eu vi, e ele se revoltou, porque quando ele olhou, ele viu que eu estava olhando, ele começou a chutar todas aquelas bandejas de pipoca, aquelas velas, e na mesma hora o pai de santo que estava na minha frente começou a ficar leproso. Porque o trabalho foi quebrado e ele tinha avisado. E acontece que os outros pais de santo falou, mas o nosso amigo não vai morrer não, seu miserável. Você vai junto, a gente queria te ajudar e olha o que você fez. E eu pensei lá dentro, Satanás, você conhece, você sabe que não queria eu estar aqui. Eu fui trazido à força aqui. Eu não disse que queria estar aqui. Falou, mas agora nós vamos voltar tudo para o terreiro, antes que o nosso amigo morra, que vamos começar com Lúcifer, realmente o que pode se fazer. Só que eu disse lá dentro de mim, falei, Jesus, não deixa mais colocarem as mãos em mim. Quando nós estávamos entrando naquele terreiro pela segunda vez naquela noite, aqueles pais de santo que estavam lá dentro do terreiro esperando nós começaram a andar para trás. Começaram a andar para trás e começaram a falar, agora nós odiamos ele, leva ele para fora daqui, porque não queremos mais ver a cara dele, porque acontece que nós já sabemos o que aconteceu lá no cemitério. Falou assim, nós odiamos ele, leva ele embora daqui. E os meus parentes que trabalham com ele, conversa com ele cara a cara, assim dizia, não, mas dá mais uma oportunidade, mostra o seu poder, como é que eu vou ficar diante da mãe dele, dizia minha tia. Não, porque agora eu quero mostrar para ela que o Deus dela não é nada. E aí o demônio dizia, como posso eu colocar as mãos nele de novo, se tem um homem de branco ao lado dele guardando? Ninguém ao lado dele, mas agora a segunda vez tem um homem de branco e eu não posso olhar para ele. E os meus parentes, irmãos, do lado procurando o homem de branco e dizia, mas cadê? Eu não enxergo, onde é que ele está? Não sei o quê. E ali eles tiveram que me tirar dali e me levaram de volta para o hospital. Só que quando eu cheguei lá eles falaram,
Ezequiel, você queria morrer, então agora você vai morrer. Porque nós vamos fazer tudo quanto é trabalho de candomblé e de quimbanda para você. Você vai ver o lado terrível da macumba que você não viu. E ela falou, agora você não pode viver mesmo. Irmãos, passou alguns dias, eu comecei a sentir cheiro de vela, cheiro de pinga. Eu sentia, o inimigo ele chegava na beira da minha cama assim, ó, e sentava, eu escutava o barulho da minha cama, quando abaixava. Aí eu sentia aquela coisa horrível, e numa daquelas noites, sentindo todo aquele cheiro, aquelas coisas, eu comecei a ter uma visão, irmãos, e com os olhos abertos, eu via o cemitério que eu tinha estado, eu via uma sepultura, mas naquela sepultura estava vazia. Eu via o número da quadra e via tudo aquilo. Mas acontece que naquela hora que eu estava vendo, em volta daquela sepultura, estavam os meus cantando. E naquele mesmo momento, irmão, pela segunda vez comecei a escutar a voz do Senhor falar comigo. Aquela hora o Senhor começou a dizer para mim, irmãos, e eu ouvi a voz. Começou a dizer, esta visão que tu está vendo é todos os trabalhos de macumba que fizeram e estão tão certo que você vai morrer, que é por isso que já estão cantando e dançando. Mas eu te digo que dentro daquele lugar você não entra, porque eu prometi e eu disse por amor a tua mãe que é minha serva e meu povo que está orando. O inferno inteiro não pode te levar. Não tem trabalho de macumba que faça você descer lá. Só que ali, irmãos, eu falei, Senhor, eu não quero. Agora, irmãos, eu vou cortar bastante o testemunho mesmo. Eu falei, Senhor, só que eu não quero mais viver. Eu não aguento mais tanto sofrimento. Senhor, eu falei, Senhor, eu quero só a salvação, me recolhe, me leva, porque eu não quero mais. Aí o Senhor disse, mas por que você pede isto, se eu vou te curar esta semana? Irmão, naquela semana, entra naquele lugar um presbítero e a esposa dele. O lugar aonde ninguém podia entrar, quando Deus quer, Ele coloca quem Ele quer. Lá entrou aquele presbítero e a esposa dele vieram direto no meu quarto e disseram, irmão Ezequiel, faz 2 meses que minha esposa não dorme quase, porque o Senhor tem praticamente atormentado ela, porque ela tem tido sonhos sempre com um rapaz leproso, e que esse rapaz precisa da nossa oração, porque está em nossas mãos a cura desse rapaz. Só que por todos os lugares que andamos, não é ninguém do que vimos. E quando olhamos para você agora, é você que vimos na visão. Colocaram, irmãos, as mãos em mim, oraram e foram embora. Passou 5 minutos, me perdoe a expressão, irmão. Mas é a verdade, começou a me dar uma vontade de vomitar. E eu disse, vomitar o quê? Vomitar o quê? Aqui vai sair pedaço de fígado, de rim, porque está tudo podre. Mas naquela hora escutei a voz do Senhor novamente a dizer, não tenha medo, porque eu estou te curando. Comecei a vomitar sangue, balas e bolas de sangue coalhado, parecia uma carniça. Quando acabei de vomitar, tinha vomitado 6 litros de sangue. Quando os médicos vieram correndo desesperados, aí eles enlouqueceram de vez. Porque falou, mas se ele vomitou 6 litros de sangue, o que é que tem no corpo dele agora? Aí vai eles me abrir para ver. Quando eles examinam, eu tinha outros 6 litros de sangue limpinho dentro do meu corpo. De tudo isto, eu comecei a me recuperar, eu fui melhorando,
E os médicos não se conformavam, e fui melhorando ali, fui melhorando. Depois de alguns meses, aí eles me deram autorização, era passagem de ano. Eles falaram: Ezequiel, como você já está bem melhor, e como um grande milagre está acontecendo na sua vida, nós vamos deixar você ir durante 10 dias para casa, e depois disto, você tem que voltar. E ali, irmãos, eu fui para minha casa, depois de todo aquele tempo. Eles deram um jeito de colocar roupas até aqui em mim, para que minha mãe não visse o jeito que eu estava tudo deformado. E ali, irmãos, quando eu cheguei na minha casa no primeiro dia, escutei a voz do Senhor novamente a dizer: há de entrar dentro de algumas horas nesse teu quarto um rapaz que vai te convidar para você ir à igreja dele, dar o testemunho do que eu fiz na tua vida. Somente vai. Irmãos, olha como é que Deus faz. Como? Eu pensei, como? Eu sabia, eu conhecia a voz do Senhor, sabia que era Ele. Como vai? Eu pensei, estou com a mão tudo deformada, o rosto, a boca, o nariz, tudo destruído, o meu corpo. E eu vou assim? Estou parecendo um bicho. E estava mesmo, irmão, coisa terrível. Só que naquela hora, irmão, o Senhor disse para mim: tu queres voltar para o leito de dor? Vou cumprir o que eu estou te dizendo. Ah, irmão, o Senhor acabou de falar, bate palma lá no portão, um rapaz perguntou para minha mãe: é aqui que mora o irmão Ezequiel? Ah, é, posso ver? Pode entrar, aquele rapaz. Irmão Ezequiel, eu vim te convidar para você ir na minha igreja, ser a primeira igreja que você vai dar o testemunho. Mas Deus cegou aquele rapaz, irmão, porque se fosse um outro, jamais iria me convidar de ver do jeito que eu estava, tudo defeituoso. E era um rapaz, ele era da Assembleia de Deus, ali da Conselheiro Carrão, perto do Hospital Carrão. E era ali que eu tinha que ir. Eu perguntei para ele: quando é? Ele falou: sábado agora. E o dia que ele foi era segunda-feira. E eu falei: então, eu aceito, disse para ele, conversando ainda. Nem estava podendo andar direito. Ali ele foi embora, irmão. Na terça-feira eu estava do mesmo jeito. Quarta-feira eu estava do mesmo jeito. Mas, quando foi na quinta-feira, eu lá dentro de mim pensando, falei: Senhor, eu não vou desse jeito, como eu vou no meio do teu povo desse jeito? Aí o Senhor veio e começou a falar comigo: eu sei o que está pensando. Eu não sou Deus para fazer minha obra pela metade. Quando subir naquele púlpito, sábado, 8 horas da noite, você estará completamente liberto e não estará assim. Somente espera. Irmãos, quando foi sexta-feira, 10 horas da noite, começou a me cair um sono tão pesado. Mas não é um sono normal que a gente tem, era um sono diferente. E ali, irmãos, eu não aguentei dormir. Quando eu acordei, era 4 horas da manhã de sábado. Mas naquela escuridão, eu mexi a mão assim, eu falei: mas minha mão está mexendo? E ali eu levei minha mão ao rosto, eu falei: mas cadê aquele buraco, aquelas deformações? Eu não senti, irmãos. Aí eu coloquei a mão onde tinha aqueles buracos terríveis na minha perna e não via mais. E fui colocando onde estava tudo o meu corpo deformado e não via mais. E eu comecei a ficar assustado em cima da cama. Eu falei: algo aconteceu. Eu me levantei e sentei assim, perto do espelho, e eu acendi a luz. Quando eu acendi a luz, irmãos, nos pés da minha cama, desta altura, como se fosse escama de peixe, estava toda a minha pele ali colocada, com feridas, com pus, com tudo. E que eu olhei para o espelho, a minha pele o Senhor tinha trocado desde a minha cabeça à planta do meu pé. A minha pele, irmão,
estava igual a pele de uma criança recém-nascida. Mas quando, irmão, eu olhei para o espelho, eu enxerguei atrás de mim um anjo que estava atrás de mim sorrindo. E ele disse, não vire para cá. Aí aquele anjo disse assim: olha, o que o Senhor prometeu, ele cumpriu. Eu fui enviado para fazer esta obra no teu corpo, mas durante um ano você não tome sol, senão morrerá. Irmão, durante um ano era igual um vagalume, só à noite. E quando aquela noite de sábado eu subi naquele púlpito, o rapaz ali da Assembleia, quer dizer, ele tinha me visto uma semana antes daquele jeito. Aí no dia de sábado eu estava completamente diferente. Aí ele dizia: não, meu irmão, não foi o irmão que eu fui chamar, não. O irmão não é o irmão, não. Aí ele dizia. Aí ele falou: irmão, será que o irmão Ezequiel mandou? Você é irmão dele? Aí eu falei: não, irmão, eu sou irmão Ezequiel. Não, foi com outro que eu falei, não foi com você, não. Aí eu disse: irmão, foi a mim, prova que foi. Eu falei: irmão, você foi assim, você falou assim, assim. Ele falou: não, mas aquele lá estava tudo deformado, não sei o quê. Eu falei: é, e no entanto, você só está enxergando agora, né? Aí ele falou: mas é você, irmão. Mas o pastor da igreja, os irmãos, não sabiam o que estava acontecendo. Irmãos, ele ficou assim tão transpassado, que na hora de sentar no banco, de ver ele sentar no banco, ele sentou no chão. E ele ficou parado. Então, naquela noite, irmão, Deus tinha cumprido a obra dele na minha vida. E naquela noite, quando eu voltei para casa, o Senhor falou: já vou encerrar, irmão. O Senhor disse: você não vai dormir. Você ajoelha nos pés da tua cama, que agora nós vamos conversar. Ah, mas foi um momento duro e terrível, irmãos. O Senhor falou: agora você vai dobrar teus joelhos aí nos pés da tua cama. Você não vai me ver, você só vai escutar a minha voz. Eu vou perguntar e você vai responder com a tua boca, porque eu estou ouvindo. E eu me lembro, a primeira pergunta que o Senhor fez foi: o que você achou de fazer um teste comigo? Era a primeira pergunta, irmão. O que você achou de brincar com meu nome, com minha palavra, e brincou de ser crente? Você não queria fazer um teste e saber aonde é que eu estava? Agora você sabe. O Senhor disse para mim: o que é que o mundo te deu? O que é que os teus amigos te deram? Por que não te socorreram na hora da aflição? Irmãos, e tendo que responder, o Senhor falou: isto é para que nunca mais brinca com meu nome e brinque de ser crente. O Senhor falou: agora volta e senta naquele banco duro que você nunca soube dar valor. E o Senhor disse: e o dia que brincar com meu nome, certamente você morrerá, não haverá segunda vez. O Senhor falou: agradeça a tua mãe e ao meu povo todos os dias da tua vida, porque muitos, por muito menos, se desviaram e estão no inferno, e lá você viu. E eu não sou brincadeira. Então, irmãos, está aí o exemplo para algum crente que tenha pecado escondido. É a noite de você parar com o teu pecado e se consertar. Porque depois de você ouvir esse testemunho, mas aquele que é o principal está te vendo, e é Jesus. É a noite de você tirar o pecado da sua vida. E eu sempre digo que a maior derrota do crente está, irmão, quando o crente começa a pecar, de ver ele correr aos pés de Jesus, se implorar perdão e confessar, não. Ele esconde o pecado. Então o diabo vai dando corda, e quando ele percebe, ele está lá no buraco.
E o crente, quando ele começa a pecar, ele começa a fugir da presença de Deus. Ele não quer ir para a oração, porque ele tem medo que Deus vai revelar o pecado. Mas não adianta, a hora que Deus quiser falar com você, você vai acabar num leito de um hospital ou da tua casa, e de lá você não pode sair, e lá você tem que ouvir Deus falar. Por isso, irmão, eu digo, tenha certeza de uma coisa, que há muitos crentes sofrendo por colocar as mãos indignamente na Santa Ceia, e não sabe o porquê a casa está virada de ponta cabeça, ou porque a doença não sai do corpo, porque ora e faz a campanha, porque coloca as mãos indignamente na Santa Ceia. Está morrendo espiritualmente e muitas vezes não percebeu. Mas uma coisa é certa, irmão, Deus nunca deixa ninguém ir para a sepultura sem antes dar uma oportunidade de mudar a sua vida. A igreja se coloca em pé em nome de Jesus. Irmão, como não há tempo de orar por revelação, agora você que está enfermo, muitos de vocês vão chegar em casa, vocês vão chegar na sua casa, muitos vão procurar a hérnia, vão procurar o caroço. Eu só peço uma coisa, é as mãos de Jesus que te cura nesta noite. Não esqueça, na sua igreja, de você chegar esta semana e testemunhar a cura que Deus vai te dar aqui. Lembre de testemunhar, irmão. Você que for curado agora, quando você chegar em casa e ver que não tem mais enfermidade, esta semana ainda vai na tua igreja e testemunhe para que o Senhor seja agradecido. Lembre de agradecer ao Senhor. É hora de você colocar o problema de alguém da sua família que está desviado, o problema dentro da sua casa. É a hora de um conserto verdadeiro, porque, irmã, o Senhor não te desamparou e nem te deixou. É a noite que Ele pode te socorrer e colocar as muralhas do diabo por terra, porque a nossa redenção vem do Calvário. E o incrível que pareça o nome do tema, como é que é, irmão Marcos? Exatamente. Chama agora, então é a hora de chamar mesmo o nome daquele que é maior. É a hora daquele sangue ser derramado sobre a nossa vida. Irmãos, nós vamos começar a orar. Alguém que se possa responder. Exatamente. E completa ainda, e chama alguém que possa te responder. Então agora, até você que não é crente, você vai ver que você entrou na presença de um Deus que realmente cura e liberta. Não é aqueles demônios mentirosos de terreiro, de macumba, de esquina, de cemitério. Não, porque Deus, Ele é santo, Ele não precisa de vela e nem precisa disto. Porque uma coisa é certa, irmão, a nossa esperança de salvação é enquanto estamos vivos. Porque aquele que morre sem salvação, perdido uma vez, perdido para sempre. Temos que ter certeza que vamos deitar a sepultura com Jesus. Porque coisa terrível é acordar do outro lado e não ter Jesus. E então você vai olhar e vai querer se arrepender, e não adianta, porque uma vez perdido, perdido para sempre. Por isso, irmãos, nós vamos clamar ao nosso Deus, ao irmão que não fala em línguas, ao irmão que não sente a presença de Deus. E cuidado, principalmente os jovens, cuidado com o pecado. Você que ouviu, cuidado com briguinhas no meio da mocidade, jovens que têm costume qualquer coisa de virar cara, de não conversar, porque eu sei que aqui tem. Então uma coisa é certa, o Senhor está pedindo conserto entre alguns jovens que está aqui no meio. Alguns jovens que não nem conversa com o outro, que passa de lado e que não sente. Cuidado, porque você pode estar no caminho da derrota. É a noite de você se consertar, principalmente, moça. Eu estou te dizendo porque o diabo está se andando.
quatro moças aqui da mocidade, cuidado com esse negócio de não conversar, de virar a cara de ciúmes e disso, que é assim que começa a tua derrota e você não sabe aonde você pode acabar ainda. Deixa Jesus entrar no coração seu de verdade, porque Jesus quando entra, irmão, nós não temos rancor no nosso coração, não. O crente quando ele tem o primeiro amor e Jesus é o primeiro amor, nada mais pode estar no seu coração. E quem sabe o carro tem entrado em primeiro lugar na sua vida, quem sabe, irmãos, o emprego, quem sabe às vezes as coisas desta vida e Jesus ficou em segundo lugar. Ou ele é em primeiro lugar na tua vida, ou ele não aceita estar na tua vida. Por isso, é a noite de você crer e depois testemunhar a sua vitória. Nós vamos orar. Ora com o teu coração, irmão. Ora com a tua alma agora, para que Jesus coloque as mãos. Quem sabe ele pode até te batizar agora. Vamos orar a Deus.